撤退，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 撤
mission failed. Tossing in a flash. Live grenade. Live grenade. Tossing in a flash. Tossing in a flash. Nossa, mano. Pô, dá angústia, cara, esse jogo, cara. Dá agonia, mano. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Que é isso, cara?
Ai, meu Deus do céu. Só pode ser piada mesmo, cara. Cara dando ar já agora. Fire in the hole. O cara vai ficar me travando ainda da janela. Né? Meu time dá pro link S, não, seu filho da puta. Agora tá com medo de trocar com o cara aqui, bombado. Não tem como eu priorizar jogar na tua conta, não. Caralho, mas se fosse contra... Se fosse contra, né? Essa cheitec que só funciona contra, mané. C4, colega. C4, colega. Vamos. Aranda. Caralho, MMT, você já deu 10 tiros com essa cheia e não acerta um, cara. Tira isso, velho. Puta que pariu. O cara gastou um pente inteiro de cheitec no round e não acertou um boneco. Nem no pezinho, nada. Caralho. Fazendo aí, diabo. Essa da frente. Não vai abrir mesmo, eu vou. Ah, tem esse pequeno probleminha mental. Vagabundo pasta já, sabia. Ah, não, mas não é isso aqui não. Aí desaprende, não sabe pra onde olha, como mira, não lembra de bug de passe. Acaba fazendo jogada burra e tal. E ganha no round atrás dele. Isso é foda. Aqui no YouTube a live com qualidade ruim, na Twitch a qualidade é boa. Agora você entende porque a Twitch é melhor pra live, né, mano?
Roger that. Bomb has been planted. Pro CS2 larga isso? Cara, se você me mandar 2.000 por mês, eu vou sim, cara. Tranquilamente, tá ligado? Se quiser pagar as contas aqui de casa, sei lá. Aí eu paro de fazer a low job, as paradas, saca? Que daí eu não vou precisar, mano. Não que eu ganhe, né? 2.000 por mês. 2.000 seria bom já. Eu vou ser legal com você, vai. 1.500. Você não acha, não? Ah, vai tomar no cu, filho. Ai, filha da puta, troca tiro agora aí, vai arrombar. Ele abre só pro burro, né? Pra mim ele não abre. Olha a bala! Que maldito, cara! Vai tomar no cu, mano! E a bala que a mãe galinha me dá, cara!